Boa noite, gente. Bem-vindos à aula de revisão turbo do CEISC para a ENEM. Eu sou a professora Catiele e nessa noite eu vou trabalhar língua inglesa com vocês. Nós temos vários tópicos a serem abordados. Eu espero auxiliá-los de uma maneira significativa hoje, mas antes eu tenho alguns recadinhos práticos, tá bem? Então, em respeito aos alunos online, os alunos presenciais poderão fazer suas perguntas no intervalo, tá? Nós temos mais um tempinho juntos depois. O material de apoio dessa aula está tá logo abaixo do vídeo, para vocês que estão assistindo online. E, além disso, nós temos sorteios, tanto para os alunos aqui do presencial, quanto para você que está nos assistindo aí. Então, para concorrer, basta que você acesse, acesse o, Fe, o Facebook CISC pré-ENEM e siga as instruções. Tá? No finalzinho da nossa aula, a gente vai ter o sorteio. Quem sabe você vai ser o felizardo. Tá certo? Então vamos começar a falar de língua inglesa no Enem. Eu acredito que vocês já tenham buscado algumas informações sobre isso, né? Mas, caso não tenham, vamos esclarecer. Como funciona a, a parte de língua inglesa dentro do Enem? Bom, são cinco questões, né? Os alunos podem optar entre língua espanhola e língua inglesa e caso tenham optado por língua inglesa, da mesma forma como língua espanhola, são cinco questões. Como são essas questões? Elas não envolvem conteúdos gramaticais específicos. Tá? Essa é uma, esse é um aspecto importante. Diferente de outras disciplinas, na disciplina de inglês não existe algo específico que nós possamos estudar. Tá? Tratam-se de cinco questões de compreensão textual. Então, podem aparecer textos de diversos gêneros, né? e na sequência, nós vamos ter um enunciado em língua portuguesa. E cinco alternativas também em língua portuguesa. Isso aí é bem legal, né? Facilita bastante. E eu vou falar para vocês hoje de algumas estratégias que vocês podem seguir, como vocês podem explorar o fato dessas partes da prova estarem em língua portuguesa para auxiliá-los e facilitar ainda mais a compreensão textual. Então, está aqui, ó. Atenção é diferente das outras disciplinas, tá? Não tem, a gente não vai sentar aqui agora e estudar o verbo to be só o verbo to be não vai nos lugar, levar a lugar nenhum, tá? A gente precisa conhecer, sim, as estruturas gramaticais, mas para poder utilizá-las dentro do texto, para compreender o texto. E o que a gente precisa muito é vocabulário. Afinal, sem conhecer as palavras que compõem o texto, nós não iremos muito longe, né? Mas então, o que a gente pode fazer para facilitar esse processo? E se eu não souber muitas palavras em língua inglesa ainda? Bom, tem algumas estratégias que podem facilitar. Então, eu tenho aqui o primeiro tópico, estratégias de leitura. O Enem é uma prova extensa, né? Vocês bem sabem disso. Cada questão vai envolver um texto, alguns textos são mais longos do que outros, e algumas das estratégias que eu vou passar para vocês nesse momento podem ser utilizadas também para resolver questões de outras disciplinas, tá certo? Então, a primeira estratégia de leitura, ou seja, procedimentos que vocês vão realizar a fim de auxiliá-los na compreensão do texto, pode ser a, a exploração de informações não verbais. Informações não verbais dentro de um texto é aquilo que vai além da palavra: são as imagens, são os números apresentados, são as informações que estão destacadas em negrito, em itálico, a pontuação, o uso de aspas. Tudo isso indica que algum elemento pode estar sendo destacado e vocês devem dar uma atenção especial a ele, tá certo? Em seguida, outra possibilidade é a mobilização de conhecimento anterior. Provavelmente isso vai acontecer automaticamente, certo? É impossível que a, é muito difícil, na verdade, que a gente vá ler um texto e não leve para essa leitura os conhecimentos que a gente já tem. Né, do nosso cotidiano, das leituras anteriores. Então, é muito importante que, ao fazer a, a, posteriormente essa análise dos elementos não verbais, vocês tentem observar o que vocês já conhecem em relação às palavras apresentadas no texto e mobilizem esses conhecimentos prévios. Tentem criar expectativas a respeito da leitura. Isso pode facilitar o processo de compreensão. Além disso. Explorem o contexto. Né? Busquem identificar a fonte do texto apresentado na questão. Né? Muitas vezes vão ser sites de notícias, às vezes podem ser sites de entretenimento, e vocês podem ser capazes de reconhecer isso. E com reconhecer essa fonte também pode gerar determinadas expectativas e contribuir para a leitura. Na sequência, eu falo ainda de duas técnicas de leitura: a primeira é skimming que é quando a gente faz a leitura de um texto tentando tirar as ideias principais. É como se nós fossemos passar um coador pelo texto e ficasse lá na peneira só aquilo que há de mais importante. Né? Essa pode ser uma técnica utilizada antes da, de uma leitura mais aprofundada. Primeiro, vocês podem fazer uma leitura mais superficial e posteriormente se dedicar a uma leitura mais aprofundada. E scanning, que é muito útil na resolução de algumas questões de vestibular e pode também ser útil na resolução de questões do Enem. Scanning é quando o leitor passa os olhos pelo texto buscando alguma informação específica. Uma vez que vocês tenham lido as alternativas. Apresentadas na questão, vocês podem identificar alguma informação que deva ser buscada no texto. E aí, então, vocês vão fazer essa leitura utilizando essa técnica de scanning. Né? Vocês vão buscar uma informação específica. Não precisa ler todo o texto novamente. Né? Então, para nós analisarmos isso, ou para vocês aproveitarem isso da melhor maneira possível, eu estruturei aqui um esqueminha. É só uma sugestão. Tá? Um esqueminha de procedimentos de leitura. O que eu sugiro que vocês façam no momento em que estiverem tentando resolver as questões de língua inglesa e o que vocês podem também fazer para outras questões de outras disciplinas. Então, inicialmente, essa leitura superficial do texto. Vocês vão tentar buscar qual é o tema, vão tentar identificar palavras que vocês já conhecem para reconhecer, então, superficialmente de que o texto se trata. Em seguida, vocês vão fazer a leitura do enunciado e das alternativas. Lembram que eles estão em língua portuguesa? Então, eles podem ajudar muito. Muitas vezes o enunciado, ele diz: este texto sobre aborda determinado aspecto de tal. Enfim, ele vai dar dicas para vocês sobre o que o texto trata. E aí vocês vão poder resolver a questão de maneira muito mais fácil. Então, primeiro leitura superficial na sequência, uma leitura, a leitura do enunciado e das alternativas, e, posteriormente, uma leitura mais aprofundada do texto, levando em consideração todas as expectativas que vocês levantaram a partir da leitura das alternativas. tá certo? Isso pode economizar muito tempo, e nós sabemos que tempo é um fator essencial para um bom desempenho em toda a avaliação da Enem. Tá certo eu espero que vocês lembrem disso porque eu acho que é a dica mais preciosa da noite eu não guardei ela para o final. eu dei ela logo no início porque nós vamos resol tentar resolver diversas questões e eu gostaria que vocês utilizassem junto comigo esses procedimentos para ver se eles realmente facilitam a compreensão textual. tá certo? então vamos para o primeiro texto esse é um texto que mistura vocês podem observar. Alguns aspectos verbais e não verbais, né? Então, façam essa leitura superficial. É claro que aqui é um texto mais curtinho, nem seria necessário seguir todos os procedimentos, mas vale a gente começar. Então passem os olhos, observem a fonte, tentem ver recursos que estão em destaque e tentem dar uma olhadinha também para os cantos, Pode ser que haja alguma coisa importante, tá? Feito isso, vamos ler o enunciado e as alternativas aqui na próxima, no próximo slide. Então, orientações à população são encontradas também em sites oficiais. Ao clicar no endereço eletrônico mencionado no cartaz disponível na internet, o leitor tem acesso ao, aos ou às. Então, nós sabemos que aí existe uma informação vinculada a um site oficial. E existe um endereço eletrônico mencionado no texto. Se vocês ainda não encontraram, devem encontrar na nossa próxima leitura. Então, a partir desse endereço, o leitor tem acesso às ações do governo local referentes a calamidades, relatos de sobreviventes em tragédias marcantes, tipos de desastres naturais possíveis de acontecer, informações sobre acidentes ocorridos em Connecticut. E medidas de emergência a serem tomadas em catástrofes. Então, vamos para a leitura do texto. Nós temos aí global flu pandemic, 9/11 terrorism, earthquake Haiti, Katrina hurricane, Chernobyl nuclear e o questionamento Connecticut. Would you know what to do if disaster struck here? Learn to live prepared to learn more about living prepare go to ct.government.gov/dph/prepare e lá embaixo nós temos Connecticut Guide to Emergency Preparedness e abaixo nós temos a fonte, né, em que nós podemos observar que é um site governamental. Então, a partir disso, a partir dessa leitura, nós temos aí agora a tradução, então Epidemia global de gripe, terrorismo de 9 de setembro, terremoto no Haiti, furacão Katrina e acidente nuclear de Chernobyl. E Connecticut. É importante aqui reconhecer que Connecticut é uma cidade. Então, você saberia o que fazer se o desastre atingisse aqui? Aprenda a viver, ser preparado. Para aprender mais sobre viver preparado, vá para. E então, nós temos o link mencionado na questão. Então, retomando as nossas alternativas: ao clicar no endereço eletrônico mencionado no cartaz disponível na internet, o leitor tem acesso aos ou às ações do governo local referentes a calamidades. Vocês observaram relatos de ações que são tomadas pelo governo? Eu não. Relatos de sobreviventes em tragédias marcantes. Nem tivemos um texto longo o suficiente para que fossem apresentados relatos, né? Tipos de desastres naturais possíveis de acontecer. Nós não temos só desastres naturais sendo mencionados. Nós tivemos a pandemia de gripe e nós também tivemos o acidente nuclear. Informações sobre acidentes ocorridos em Connecticut também não é esse o caso. É tudo uma questão de incentivar as pessoas a estarem preparadas caso acidentes ocorram e para isso elas devem acessar o link. Então aqui nós temos a alternativa E, medidas de emergência a serem tomadas em catástrofes. Ao acessar aquele link, o leitor vai tomar conhecimento de medidas de emergência a serem tomadas em catástrofes, tá certo? Tá aqui marcadinha a resposta correta desse nosso primeiro tópico de estratégias de leitura mas nós vamos seguir usando essas estratégias tá bem e vamos falar agora do nosso segundo tópico que são cognatos e falsos cognatos então cognatos são palavras que têm semelhanças em diferentes línguas em função da sua origem então são palavras parecidas nesse caso em língua portuguesa e em língua inglesa e que vão ter sentidos semelhantes. Ao mesmo tempo em que eu tenho cognatos, eu tenho falsos cognatos, infelizmente, que são palavras que se parecem com palavras em, em língua... São palavras em língua inglesa que se parecem com palavras em língua portuguesa, mas que possuem um sentido distinto, às vezes completamente distinto, às vezes um pouco distinto. Esse nível varia, tá certo? O importante é que as palavras cognatas são a maioria. Mais de 90% desses termos são realmente o que parecem ser. Então, vocês devem confiar, né? estejam atentos às palavras que se parecem com palavras em língua portuguesa ao longo da leitura. Então, quando vocês estiverem lendo um texto, Mantenham a mente aberta. Eu já tive várias situações em que os alunos me questionaram: professor, o que significa tal palavra? E a palavra é extremamente parecida com a palavra em língua portuguesa. Mas acontece que o aluno não estava atento àquilo naquele momento. Então, durante a realização da prova, mantenham-se focados e lembrem-se de que palavras podem ser parecidas em língua portuguesa e língua inglesa e ter sentidos semelhantes. Mas. Existem algumas pouquinhas lá naquele 1% que podem causar algum estrago. Eu trouxe algumas delas aqui para vocês, algumas que costumam aparecer nas questões do ENEM. Então, inicialmente nós temos o termo pretend. Você poderia pensar: "Ah, pretend é pretender", mas na verdade significa fingir. Então, é algo muito distinto, e numa frase pode causar um uso equivocado, pode causar um grande estrago. Nós temos prejudice, que não é prejudicar, na verdade é preconceito. College, que muitos associam com colégio, mas na verdade deve ser associado ao ensino superior, à faculdade. Library, que na realidade é biblioteca e não livraria. Support, que é apoiar intend que este sim significa pretender, lunch almoço, mayor que você pode pensar maior mas na verdade refere-se ao prefeito, anthem que é o hino e não a antena, o hino de um país, parents que refere-se aos pais e não aos parentes em geral, costume que na realidade agora em época de Halloween as pessoas usam muito são as fantasias Eventually, que pode sim ter o sentido de eventualmente, e por isso ele consta com o um asterisco, mas ele pode também ser finalmente, e causar uma compreensão completamente diferente do sentido anterior. Exit, que é a saída, fabric, tecido, lecture, uma palestra, novel, um romance, nós estamos falando aqui do gênero literário. Application, que é uma inscrição, uma candidatura. Attend, que é participar. Realize, não é realizar, é, pre, é perceber, notar algo. Actually, que muito comumente os alunos confundem com atualmente, significa na verdade. Pull, que é puxar. Enquanto push, que está na outra coluna, significa empurrar. É exatamente o contrário do que nós esperamos. Né? Enroll também significa inscrever-se. Tax não está relacionado a tax, como alguns podem pensar, e sim a taxas, impostos, que seria outra associação possível. E patron, que não tem a ver com patrão, e sim o oposto. Né? Seria o cli não o oposto exatamente, mas seria o equivalente a cliente. Tá certo? Esses são alguns dos falsos cognatos, tá bem? Eu destaco nos textos o actually e o realize, tá bem? Só dois, mas todos eles são importantes. Vamos ver isso dentro de um texto. Na verdade, dentro desse texto eu quero que vocês observem a grande presença de palavras semelhantes, tá certo? Um texto bem longo, na verdade. Nos últimos anos, nós podemos observar uma tendência nas provas de língua inglesa a mais textos longos. Inicialmente haviam textos mais curtos, haviam muitos textos misturando linguagem verbal e não verbal, e a frequência desse tipo de texto tem diminuído. A gente tem visto mais textos mais extensos. Então, por isso é importante a gente usar aquelas estratégias que vão agilizar o processo, tá certo? Então, passem o olho aí, façam aquela leitura superficial. British government to recruit teens as next generation of spies. Observem o que está em destaque. Nós temos aí Xbox Generation entre aspas. Temos em letras maiúsculas ali logo no início James Bond. Muitas pessoas conhecem. Nós temos mais citações entre aspas e lá abaixo nós temos a fonte. World News, né, um site, WorldNews, NBCNews.com. Então, é um site que disponibiliza notícias. Então, nós temos que ter em mente o que numa notícia poderia ter quanto objetivo. Vamos ver o enunciado. Segundo informações veiculadas pela NBC News, a geração digital já tem seu espaço conquistado nas agências britânicas de inteligência. O governo britânico decidiu o que. Enfrentará a guerra vigente e deliberada contra a propriedade intelectual no Reino Unido. Abandonará a política de contratação de universitários como agentes secretos. Recrutará jovens jogadores de Xbox como cyberespiões das agências de inteligência. Implantará um esquema de capacitação de adolescentes para atuarem como agentes secretos. E anunciará os nomes dos jovens a serem contratados pelas agências de inteligência. Pois bem, fiquem atentos a isso. O título já nos deu algumas dicas. Se você foi capaz de reconhecer, de traduzi-lo, você já tem alguma ideia de, de qual alternativa ou de quais alternativas seriam possíveis. E pela leitura do enunciado, nós temos aqui: a geração digital já tem seu espaço conquistado nas agências britânicas. Observem aqui o que a gente pode deduzir. A letra A, por exemplo, não faz menção nenhuma a essa tal de geração digital. Não é mesmo? Ela ignora completamente o que já foi dito no enunciado. Nós poderíamos eliminar essa alternativa. E a alternativa E, por sua vez, apresenta algo um pouco ilógico. Pois, se a gente está falando de uh, agências de inteligência. Porque os nomes desses possíveis espi espiões seriam divulgados? Né? Então, vamos ter isso em mente. Voltando para o texto, então. O governo britânico recruta jovens como próxima geração de spies. Spies são espiões. Se você ainda não tinha certeza, tem lá no texto o termo James Bond, né, o famoso espião dos filmes. Então, a gente consegue reconhecer isso. Logo ali no título já existem várias palavras semelhantes: government, recruit, generation. Então, é só para mostrar para vocês, para comprovar a presença dos cognatos. Então, passando os olhos pelo texto, em seguida vocês podem retomá-lo com mais atenção. Nós vamos tentar fazer de maneira mais rápida agora, né? Então, nos 50 anos desde que o primeiro filme do James Bond foi criado e deixou essa impre uma, uma impressão duradoura sobre o agente secreto britânico, um personagem completamente diferente está, pre está prestes a emergir. As agências de inteligência americana estão a recrutar a sua próxima geração de cyber -espiões, aproveitando os talentos da geração Xbox. É geração Xbox. Não quer dizer que sejam jogadores de Xbox. Atenção para o que o texto diz. Muitas vezes as questões, as alternativas erradas, das questões do Enem, das questões de língua inglesa, elas vão explorar algo que foi mencionado no texto. Nesse caso, o termo Xbox. Mas na verdade é, uma, é feita, se estrutura uma alternativa errada a partir daquele termo. E muitas vezes, palavras cognatas são usadas para darem esse início, para criarem uma alternativa. Né? Porque aquele que tem uma compreensão limitada do texto, uma compreensão, um uso limitado da língua inglesa, vai se fixar aquilo que ele entende, talvez sem ler o texto da melhor maneira possível. Isso pode gerar, então, equívocos. No momento de resolver a questão, porque ele vai pensar: ah, eu conheço essa palavra, eu vi lá no texto e marca a alternativa que traz, então uma palavra facilmente reconhecida, mas na verdade não considera as informações que foram apresentadas. Em seguida, em expansão de um programa piloto, o secretário de assuntos internacionais William Hague anunciou na quinta-feira que até 100 jovens de 18 anos então, 100 pessoas de 18 anos terão a chance de treinar para uma carreira no serviço secreto britânico. E esse movimento para recrutar aqueles que estão saindo da escola marca uma pausa, break, uma pausa né? como o passado, quando as agências uh, elas atraíam os seus funcionários, principalmente, ou coletavam esses funcionários principalmente entre jovens graduados na universidade. Então, aqui nós temos entre aspas: "Pessoas jovens são a chave para o sucesso futuro do país, assim como eles foram durante a guerra", diz o rei. "Hoje nós não estamos em guerra, mas nós vemos evidências todos os dias de ataques organizados e deliberados contra a propriedade intelectual e as redes do governo do Reino Unido." Aqui nós temos menção à guerra. Vocês lembram que havia uma alternativa que mencionava a guerra, que era a letra A, mas em um contexto completamente diferente, né? dizendo que o governo iria enfrentar a guerra. Mas não existe guerra, ele, quer, ele faz uma comparação. E o um novo programa de recrutamento, chamado de Single Intelligence Account Apprenticeship Scheme, Vai possibilitar, vai capacitar estudantes com uma qualificação adequada em ciência, tecnologia e engenharia para passar dois anos aprendendo sobre comunicação, segurança, engenharia através de educação formal, treinamento técnico e posicionamento no trabalho posicionamento no mercado de trabalho. Então, tendo em vista essas informações, voltamos para o texto. Enfrentará a guerra vigente e deliberada contra a propriedade intelectual no Reino Unido. Não existe regra vigente. Né? Essa Foi só uma análise. Os frequentes ataques foram comparados a uma guerra, mas não se trata de uma guerra. Uh, abandonará a política de contratação de universitários como agentes secretos. Lembram que eu destaquei a palavra break? É uma pausa, é né? uma quebra, mas não é um abandono. C. Recrutará jovens jogadores de Xbox como cyberespiões. Não são os jogadores, é a geração Xbox. E implantará um esquema de capacitação de adolescentes para atuarem como agentes secretos. Isso sim é mencionado no último parágrafo. Né? Os adolescentes serão capacitados e eles poderão tornar-se espiões, mas não antes de uma capacitação. E aí e nós já havíamos eliminado porque por questões lógicas, né? Não se anuncia o nome de funcionários de uma agência de inteligência, tá bem? Então aqui ficamos com a letra D. Tudo certo? Estão tranquilos, motivados ainda, já cansaram? Não pode cansar porque tem muita coisa para a gente falar ainda, tá? E nós vamos agora para o tópico dos tempos verbais. Muitas pessoas se assustam quando a gente começa a falar de present perfect. Ou de PES O objetivo aqui não é que vocês lembrem o que ou qual é o nome de cada tempo verbal. A ideia é que vocês consigam associar determinadas características, determinadas terminações das palavras, com o tempo em que elas estão. Tá? Então, eu quero que vocês consigam pensar se, o texto, se as palavras que estão no texto estão indicando ações acontecendo agora, ações que aconteceram num passado distante, num passado próximo. E eu montei um esqueminha aqui para facilitar isso. O presente simples é aquele tempo verbal usado para falar de fatos e rotina. Então, eu não quero que vocês pensem em presente simples, e sim em como nós expressamos fatos e rotinas dentro de um texto. Então, o verbo to be se torna am, is e are. Então, M-I-S-E-R, marca presente, tá? Verbos que estão da mesma maneira que eles se encontram no infinitivo. Eu gosto de chamá-los de purinhos, que não tem modificação. Por exemplo, work, study, não tem nenhuma alteração neles. Ou verbos seguidos de S, como work, studies, né? ou ainda ES, aqueles que terminam em CH, watches, washes, né? ou ainda go, goal, goals. Estes marcam o presente, tá? E nós temos ainda o verbo auxiliar utilizado nas negações e perguntas, do e das. Então, isso aí marca um fato sendo expresso, marca um hábito sendo expresso. Na sequência, nós temos o presente contínuo, que é aquele que marca as ações em progresso, coisas que estão em desenvolvimento. Nós vamos novamente ter a presença do verbo to be, am, is nós podemos ter aí o not junto ou não, mas nós vamos, na sequência desses verbos, ter um verbo principal com ing ao final. Esse ing é equivalente ao nosso ando, ando indo em português. Então, I am studying. Eu estou estudando. Diferente de I study. I study, eu estudo. I am studying. Eu estou estudando. Tá? E aí nós não temos verbo auxiliar. É só mesmo am, is, y er, um ver... E mais um verbo com ing. Atenção. Porque nem todo verbo com ing é um verbo que está num tempo contínuo. Tá? Nós temos o ing sendo usado ao final de alguns verbos também para deixá-los no infinitivo. Por exemplo: Studying English is important. Study, nesse caso, o verbo study se tornou o sujeito dessa oração. E eu preciso deixá-lo no infinitivo. Então, estudar inglês é importante. Não é um estudando inglês que eu tenho aqui, tá? É estudar. Então, o ing pode indicar o infinitivo dos verbos, assim como o to na frente dos verbos também indica infinitivo. E o ing pode aparecer não só no final dos verbos, ele também pode aparecer ao final de alguns. Uh, na formação de alguns adjetivos, por exemplo, boring, chato, interesting, interessante, tá? Então cuidado para não pensar que sempre que é, IN, que aparece NG no final de uma palavra, essa palavra é necessariamente um verbo. Observem a estrutura da frase, tá bem? Na sequência, passado simples e passado contínuo. O verbo to be no passado simples que é o tempo verbal usado para falar das ações concluídas no passado, ele se torna was ou were. Tá? E os outros verbos, quando usados na forma afirmativa no passado, levam ed ao final, ou mudam de forma. Vocês, já, vocês devem lembrar daquelas colunas de verbos irregulares. Né? O passado simples equivale à segunda coluna. E nas interrogações e nas negações, nós temos o verbo auxiliar did, mais o verbo normal. Então, did marca passado simples, tá bem? Por, como nós tínhamos o, passado, o presente contínuo, nós temos também o passado contínuo. De novo, nós vamos ter o verbo to be, was e were, mais um verbo com ing. I was studying yesterday. Eu estava estudando ontem. Tá bem? Uma ação em progresso no passado. Posteriormente vocês podem analisar esse material com mais cuidado, tá? Aqui por uma questão de tempo nós passamos um pouquinho mais rápido, tá? Na sequência, presente perfeito e presente perfeito contínuo. Aí começa o dodói de alguns, né? Mas é bem simples. O presente perfeito é usado para falar de coisas que começaram no passado e, de alguma forma, estão conectadas ao presente. Qualquer experiência de vida pode ser expressa, de alguém que ainda esteja vivo, pode ser expressa com o presente perfeito. Por exemplo, I have seen that movie. Eu vi aquele filme. Eu não digo exatamente quando eu vi, mas em algum momento da minha vida, né, daqui para trás, eu vi aquele filme. Ou ainda pode ser usado para expressar. Coisas que acabaram de acontecer, que estão muito próximas. Tá? E, com frequência, resultados de pesquisa, né? textos que apresentam resultado de pesquisas, que são frequentes no Enem, uh, elas, esses textos trazem o um início. Uh, Researchers have discovered that. Pesquisadores descobriram que. Então, o have é a palavra que marca a presença do, dessas ações aí que começaram no passado e não foram concluídas, que são experiências de vida ou ainda que acabaram de acontecer. Tá? O have como verbo auxiliar, tá bem? não como, no, como sentido de posse que ele tem enquanto verbo principal. Depois do have, nós vamos ter um verbo com ed ou ainda um, algum verbo irregular, que nesse caso é o passado particípio, a terceira coluna e não a segunda. E temos ainda o presente perfeito contínuo, que ele tem um sentido, expressa um sentido semelhante ao do presente perfeito, mas ele enfatiza a continuidade dessa ação do passado até agora. Mais uma vez, nós vamos ter a presença de have ou de has, né, que é a conjugação do verbo ter para a terceira pessoa do singular. Na sequência, nós vamos ter ainda o verbo to be, mas agora ele vai aparecer como been que é o passado particípio dele, e outro verbo com ING. Tá? Esses são os principais tempos verbais que a gente encontra dentro das questões do Enem. Temos ainda o futuro. Né? O futuro pode ser expresso a partir do uso do verbo modal will, que vai ser seguido por um verbo normal. Então, se viu will, faz referência ao futuro. E outra possibilidade é o uso de be going to. I'm going to travel. Não é o be que vai aparecer, é uma conjugação do verbo to be. I'm going to travel, é eu vou viajar. Tá? Então, esses dois podem ser associados ao futuro. Algumas vezes, o presente contínuo também pode ser usado, contanto que exista uma palavra dando esse indicativo de futuro. Por exemplo, I'm, I'm traveling tomorrow. Se eu digo I'm traveling, eu estou viajando. Mas se eu digo I'm traveling tomorrow, eu vou viajar amanhã. Então, Aqui nós temos o texto How Fake Images Change Our Memory and Behavior. Aqui vale destacar a palavra behavior, que não é tão conhecida assim, mas tem se demonstrado frequente nessas questões. Behavior diz respeito a comportamento. Tá? Então, como imagens falsas mudam a nossa memória e o nosso comportamento? E na primeira parte do texto nós temos: For decades researchers have been exploring just how unreliable our memories are. Então, há décadas os pesquisadores, essa também é uma palavra super frequente, destaquem aí se vocês ainda não conhecem, tá? Research, pesquisa, researchers, pesquisadores. Então, há décadas os pesquisadores têm explorado como a nossa memória, nossa própria memória, é não confiável. Tá? Então, on é outra palavra frequente e pode ser tanto o verbo possuir quanto própria. Tá bem? Vamos ver a alternativa e, a, e o enunciado. A reportagem apresenta consequências do uso de novas tecnologias para a mente humana. Nesse contexto, a memória das pessoas é influenciada pelo. Então nós queremos saber o que influencia a memória das pessoas. A alteração de imagens, a, exp a exposição ao mundo virtual, o acesso a novas informações, o fascínio por softwares inovadores, ou a interferência dos meios de comunicação. Se nós voltarmos para o texto, vamos analisar ali com bastante atenção o título como imagens falsas mudam a nossa memória e comportamento, tá? E nós temos aí no meio do texto o termo Photoshop, né? o Photoshop. O que, que o Photoshop faz? Para que, que ele serve? Para editar imagens. Né? Editando imagens, eu posso gerar imagens falsas. Então, aqui, sem ler o texto, eu posso deduzir algumas coisas, tá? Vamos ver, vocês ficariam com qual alternativa só a partir disso? Só a partir do texto e só a partir da análise da presença da palavra Photoshop? Tem alguma referência com exposição ao mundo virtual? Ou com acesso a novas informações? Fascínio por softwares inovadores ou a interferência dos meios de comunicação? Não, né? O Photoshop está diretamente ligado à alteração de imagens. E são as imagens falsas que afetam a memória das pessoas. Por isso, essa seria a alternativa certa. É claro que no momento em que vocês estiverem realizando, eu sugiro que vocês não confiem só nessa análise e partam, então, para uma leitura mais aprofundada do texto para conferir, para garantir. Outra dica, não percam tempo com as questões que vocês acham difíceis. A prova é extensa demais, para vocês chegarem lá no final e perceberem, opa, perdi muito tempo e agora não posso resolver todas as questões. Abandonem aquelas que são muito difíceis inicialmente e continuem fazendo aquelas que vocês conseguem, para que conseguem, porque não é interessante que vocês cheguem ao final da prova e tenham que chutar uma série de questões dentre as quais poderiam haver questões que vocês sabem a resposta. Então, pulem as difíceis e voltem para elas depois com mais tempo. E se tiverem que chutar alguma resposta, chutem aquela que vocês não fazem a menor ideia e não por falta de tempo, tá bem? Seguindo, nós temos aí o próximo tópico que é verbos modais. Né? São verbos um pouquinho diferentes que acrescentam sentido ou alteram o sentido de outro verbo. Então, ele sempre acompanha outro verbo, tá? Os verbos modais que eu destaquei para vocês são o can. Muitos deles significam poder. Can, could, may e might podem ser traduzidos como poder, mas cada um é um poder diferente, tá? Então, o can expressa. Permissão, habilidade e possibilidade. E quanto à habilidade, é uma habilidade no presente, tá? O could vai ser traduzido como poder no passado ou ainda poderia, vai expressar uma habilidade no passado. Pode ser usado para pedir permissão ou ainda expressar uma possibilidade, tá? May vai ser usado exclusivamente para expressar a possibilidade e pedir permissão. Enquanto o might vai expressar a possibilidade no presente ou no passado. Tá? Eu destaco o meio might, que aparece muito dentro dos textos, aqueles que apresentam resultado de estudos científicos, porque eles vão apresentar possibilidades a partir do que foi descoberto. Tá bem? Nós temos ainda o must, que é o verbo dever, e temos o must not, que não é não deve, e sim indica que algo é proibido. Então, cuidado, o não deve pode ser associado com o don't have to. Tá? O must not deve ser associado com o que é proibido. Temos ainda o should, deveria, que pode expressar um conselho ou uma dedução. Né? Por exemplo, it should be working, deveria estar funcionando. Will, como nós já vimos, indica o futuro. E would, que não tem exatamente uma tradução, mas que nós podemos associar ao finalria, dos verbos ao qual, ele, ao qual ele acompanha. Por exemplo, I would like, eu gostaria. I would go, eu iria. tá Aqui nós temos o texto, how's your mood? Mood não é uma palavra assim tão conhecida. Né? Mood é o equivalente ao humor. Então, como está o seu humor? Nesse texto nós temos alguns verbos modais, tá? Analisaram aí nós temos inclusive uma imagem associada a esse texto, né? A imagem ali Happiness e o texto foi retirado de BBC, né? Site da BBC, site de notícias. Então vamos ver o que o anunciado nos diz. O projeto Mapness idealizado pela London School of Economics, ocupa-se do tema relacionado. Aqui nós temos que identificar não o tema do texto, mas o tema ao qual se vincula o projeto Mapness. Então, esse tema pode ser o nível de felici... está relacionado ao nível de felicidade das pessoas em tempos de guerra, as dificuldades de medir o nível de felicidade das pessoas a partir de seu humor, ao nível de felicidade das pessoas enquanto falam ao celular com seus familiares, a relação entre o nível de felicidade das pessoas e o ambiente no qual se encontram a influência das imagens grafitadas pelas ruas no aumento do nível de felicidade das pessoas. Essa alternativa está diretamente relacionada à imagem que foi apresentada ao lado do texto. Então, vamos voltar para o texto. Então, nós temos aí, numa tentativa interessante de medir causa e efeito, para uma tentativa interessante de medir causa e efeito, tente o MAPNESS, um projeto dirigido pela London School of Economics que oferece um aplicativo de telefone que estimula você a gravar ou a registrar o seu humor e situação. O, o site Mapness diz: nós estamos particularmente interessados em como pessoas, como a felicidade das pessoas é afetado pelo seu ambiente local. Ar, Poluição barulho espaços verdes absolutamente ótimo para investigar aqui nós já temos o que nós precisamos para ir para a nossa questão se a nossa ideia é economizar tempo nós podemos tentar isso então vamos ver se alguma alternativa se encaixa aqui como eu já percebi vamos ver se vocês também já perceberam nível de felicidade das pessoas em tempos de guerra é isso que aquele projeto quer investigar. Não houve nenhuma menção à guerra ali, não é? A dificuldade de medir o nível de felicidade das pessoas a partir de seu humor. Também não é a partir do humor que eles querem analisar o nível de felicidade, mas sim, observem ali no segundo parágrafo, a felicidade das pessoas afetadas pelo seu ambiente local. Destaco aqui a palavra environment, ambiente, que é bastante frequente. Tá? Então, A e B eliminadas. C, ao nível de felicidade das pessoas enquanto falam ao celular com seus familiares. Também eliminada, não houve nenhuma menção a celular. A relação entre o nível de felicidade das pessoas e o ambiente no qual elas se encontram. Bem, acabei de dizer para destacarem a environment, ambiente. Então, essa aqui é a alternativa adequada. Vamos eliminar a E. A influência das imagens grafitadas pelas ruas no aumento do nível de felicidade das pessoas. Isso é basicamente uma referência à imagem apresentada, não diz respeito às informações do texto, tá certo? Próximo tópico: conjunções. Por que é importante saber as conjunções? Eu não falei lá no início que a gente não precisava saber muito de gramática, a gente não precisa saber do nome das coisas, a gente só tem que saber o que elas significam, tá? para que a gente possa entendê-las dentro do texto. Então, as conjunções são as palavras que ligam os termos. Tá? Elas ligam os parágrafos uns aos outros, elas ligam as orações umas às outras e elas estabelecem relações entre elas. E se nós não entendemos que tipo de relação é estabelecida, nós não vamos ser capazes de entender a mensagem que está sendo passada ou nós vamos captar essa mensagem de uma maneira equivocada. Né? Nós podemos pensar: ah, são adições, são afirmações que se somam, uma explica a outra, quando na verdade uma pode estar se opondo à outra. Vocês têm aqui então uma tabela que divide as conjunções de acordo com o tipo, de acordo com a ideia que elas expressam. Tá? Coloquei aqui aquelas que são mais comuns. E a elas, é a elas que vocês devem se ater. Tá? Eu destaco aí o, o, o however, né? o que é bastante comum, que equivale a no entanto, entretanto. Destaco ainda lá embaixo o ao ou só o even though, ou ainda o dou, que é o finalzinho que pode aparecer junto, que é o embora, muito embora. tá Porque esses vão ap apresentar as oposições entre os termos. As demais vão somar. Nós temos aí nas conjunções adicionais várias delas que terminam em more, né? Na verdade, duas: o moreover e o further more. é mais. Aí eu posso deduzir que é uma adição que está sendo realizada, tá bem? E na sequência temos aqui aquelas que são explicativas. E aí nas, nas explicativas eu destaco for, porque muita gente pensa que for é para mas pode funcionar também como uma conjunção e vai apresentar aí uma explicação, vai equivaler ao porquê, vai ser sinônimo de because. Tá? E o as, que pode ser o como, mas pode ter aquela ideia de conforme. Tá? De conforme eu estava fazendo uma coisa, determinada outra coisa aconteceu. E nós temos aí as alternativas, mas elas não são tão frequentes. Né? Além do or, nós não temos as outras aparecendo com tanta frequência tá aqui pra, só para mostrar para vocês porque em função do nosso tempo nós não vamos conseguir ler todos os textos que eu trouxe mas vocês podem consultar no material posteriormente tá então aqui nós temos o texto J.K. Rowling to pen first novel for adults tá e no, ao longo desse texto nós temos algumas conjunções e a primeira delas é no, na segunda linha do segundo parágrafo o although although I've enjoyed writing it every bit então embora eu tenha uh, gostado aproveitado escrever isso em cada pedacinho ela menciona aí a obra dela né então só para vocês observarem que isso pode influenciar completamente o sentido que o texto tem outro texto que tem como fonte BBC. Tá? Então vocês já conseguem ter uma ideia do tom né, desses textos abordados pelo Enem. Muitos deles têm como fonte BBC, uh, The Times, outro jornal. Né? Então eles trazem textos, principalmente essas notícias vinculadas à divulgação científica. Não é algo que aconteceu em determinada cidade, em determinado momento, um crime, não. É basicamente divulgação científica. Vamos ver aqui como está estruturado o enunciado. J.K. Rowling tornou-se famosa por seus livros sobre o bruxo Harry Potter e suas aventuras, adaptados para o cinema. Esse texto, que aborda a trajetória da escritora britânica, tem por objetivo informar que a famosa série, série Harry Potter será adaptada para o público adulto, divulgar a publicação do romance escrito por J.K. Rowling inteiramente para adultos, Promover a nova editora que irá publicar os próximos livros de J.K. Rowling, informar que a autora de Harry Potter agora pretende escrever para adultos, ou anunciar um novo livro da, livro da série Harry Potter, publicado por editora diferente. Então, voltando aqui. A autora J.K. Rowling anunciou, aqui nós temos a Present Perfect, has announced, anunciou, porque não se diz exatamente quando ela anunciou. Planos para publicar a sua primeira novela, na verdade, seu primeiro romance, olha a falha aí. Né? False Friend, Falso Cognato, seu primeiro, seu primeiro romance para adultos, o qual será muito diferente dos livros de Harry Potter, os quais a tornaram pelos quais ela é famosa. O livro será publicado em todo o mundo, although, ó, não embora, não, nem data nem ou título tenham sido divulgados ou lançados ainda. A liberdade de explorar um novo território é um presente que o sucesso de Harry Potter trouxe para mim, diz a Rowling. Todos os livros de Harry Potter foram publicados pela Bloomsbury, mas a Rowling escolheu uma nova editora para sua estreia na ficção adulta. De novo Aldo, que eu mencionei antes. Então, embora eu tenha Uh, apreciado escrever, escrevê-lo em cada pedacinho. O meu novo livro será muito diferente da série de Harry Potter, a qual foi brilhantemente publicada pela Bloomsbury e os meus, as minhas outras editoras ao redor do mundo. Ela disse em declaração: Eu estou, eu tenho o prazer de ter uma segunda publicação. I'm delighted to have a second publishing home in Little Brown. Então, ela tá ela tem prazer em ter uma segunda publicação em Little e Brown e uma, um time de editores que será um grande parceiro nessa nova fase da vida dela enquanto escritora. Então, o que foi divulgado aqui? Né? Esse texto que aborda a trajetória da escritora britânica tem por objetivo, vamos focar, é o objetivo, tá? Não é tudo que foi mencionado. Informar que ela vai ser, que o público que a série vai ser adot, adaptada, não, ela está abandonando essa parte de Harry Potter, né? Divulgar a publicação do romance por J.K. Rowling inteiramente para adultos. Estão achando que pode ser? Vai ser publicado? Tem data para publicação? Não, ainda não tem data, tá? Então, por isso não pode ser. É isso que eu quero chamar a atenção de vocês. Atenção para o que está sendo dito, tá? Não tem data, não está nada determinado ainda. Ela só está anunciando que escreveu esse livro, mas ainda não tem data para ser publicado. Promover a nova editora que irá publicar os livros. Não é esse o objetivo do texto. Sim, essa editora está sendo divulgada, mas não é o objetivo do texto. Informar que a autora de Harry Potter agora pretende escrever para adultos. Isso é verdade, né? Ela vai escrever um livro de ficção adulta. E anunciar um novo livro da série Harry Potter completamente eliminado, né? Não tem mais Harry Potter. Ela vai escrever para adultos. Então podemos ficar aí com a alternativa D. Ok? Tranquilo? Voando agora para os pronomes. Pronomes são palavras que acompanham os substantivos ou ainda que os substituem. E dentro dos textos podem fazer referência a termos citados anteriormente. E às vezes esse pronome então ele se torna o sujeito de uma oração, a gente precisa saber o que a oração significa, mas a gente não sabe a que termo o pronome se refere. Eu montei uma tabelinha para vocês com os pronomes mais comuns, Primeiro a gente tem aqui os pronomes pessoais, né? Do caso reto, do caso oblíquo, vocês podem analisar com mais atenção posteriormente. Junto com os pronomes, eu coloquei os adjetivos possessivos, tá? Ao lado dos pronomes possessivos. Normalmente nós estudamos eles em conjunto, tá? E por fim, os pronomes reflexivos, que são né, os que deram os termos que deram origem a selfie, que faz relação a eu mesmo, ele mesmo, enfim. Em seguida, eu tenho os pronomes demonstrativos, this, these, that e those. Tá? Os pronomes indefinidos, some, algum, alguns, any, pode ser algum, alguns ou nenhum, se estiver numa frase negativa. E no, que é definitivamente é nenhum. Lembrando que esses pronomes indefinidos podem ser associados com palavras como thing, por exemplo, something, nothing, né? alguma coisa ou nada. Podem ser associados a somebody, nobody, anybody. Então, fiquem atentos a essas possíveis combinações. E, posteriormente, os quantificadores. Que são palavras que, às vezes, a gente não dá muita atenção, aparecem no texto e a gente fica perdido, porque não sabe o que elas querem dizer. Então, many, much, muitos e muito. Tem aí a diferença entre termos contáveis e incontáveis. Mas, numa leitura de texto, não é uma coisa tão relevante. Fio e a para poucos e poucas. Little e a little também para pouco e pouca. Each, bastante comum, cada. Both, também comum, ambos, os dois, tá? Vai fazer referência a dois elementos citados anteriormente. A couple of, alguns, several, vários, a lot of, muito, lots of, muitos e all, todos. Tá bem? Esses são os pronomes que vocês devem dar um pouquinho mais de atenção porque são mais frequentes. Na sequência, vou pulando aqui a questão: adjetivos e advérbios. Adjetivos são palavras que vão caracterizar substantivos. E em língua inglesa sempre aparecem antes deles. Então, essa é uma dica para identificá-los. Advérbios vão aparecer junto com verbos ou outros advérbios, e eles vão indicar como uma ação ocorreu, em qual circunstância, de que maneira. E a regra geral para a formação de advérbios em língua inglesa é a adição de LI LY aos adjetivos, tá? Então nós temos, por exemplo, real, real, really, realmente. Poderias poderia ser uma associação possível, tá? Aqui eu trouxe para vocês uma tabela que mostra a variação dos adjetivos de acordo com o grau, tá? Então, após identificar os adjetivos, saibam que eles podem aparecer com ER ao final, que isso vai dizer, por exemplo, tipo é barato, tipper mais barato. Tá? Não é como a gente tem em português, sempre a adição da palavra mais antes. E se for um adjetivo longo, ele vai ter mor na frente. Para dizer, por exemplo, expensive, more expensive, caro, mais caro. A gente tem ainda o grau superlativo, que a gente destaca uma característica. Então, é o mais barato, the cheapest. E o mais caro, the most expensive. tá? E tem os três irregulares, que são o good, o bad e o far. Bom, ruim e longe. Então, good pode se tornar better ou the best. O bad pode se tornar worse ou the worst. E far pode se tornar further ou farther. Ou the furt, furthest, the farthest. Tá bem? Essa é a dica básica. Seguindo, eu quero falar para vocês mais uma vez das notícias. A gente leu, essas poucas questões que nós resolvemos eram, em sua maioria, notícias. Então. Para vocês que ainda querem se preparar, querem fazer mais alguma leitura para se preparar para o Enem, leiam notícias, preferencialmente de sites como o BBC. Afinal, vocês viram como eles são frequentes, tá? E as notícias têm como característica essa linguagem direta, então pode ser algo mais fácil de ler. O meu próximo tópico é de algo que não é assim tão simples de fazer a leitura, que são os poemas e as letras de música, tá? Eu destaco esses três gêneros textuais, a notícia, os poemas e as letras de música, tá? Uh, esse esses últimos dois tipos de textos, esses últimos dois gêneros, os poemas, e as letras eles vão abordar os temas mais pesados tipo a discriminação os conflitos étnicos raciais enfim e aí eles vão usar essa linguagem não tão objetiva ou nem sempre a posição dos termos é como aquela ordem que a gente está acostumada a ver numa oração sujeito verbo complemento e aí a gente pode se enrolar um pouquinho tá então tem que estar tá mais ligado com a mente mais aberta mas uh, tem que abstrair um pouco mais a mensagem, tá? E eu trouxe aqui um só para exemplificar, é o último texto que nós vamos ler hoje, que é, o, é a letra de música do Paul McCartney, vocês podem observar aí, né? Ebony and Ivory. Se vocês souberem o que Ebony and Ivory significa, vocês já vão acertar essa questão de cara. Só que não são dois termos comuns, né? Vamos ver lá o enunciado para ver se a gente tem mais dicas. Em diferentes épocas e lugares, compositores têm utilizado seu espaço de produção musical para expressar e problematizar perspectivas de mundo. Paul McCartney, na letra dessa canção, defende o aprendizado compartilhado, a necessidade de donativos, as manifestações culturais, o bem em relação ao mal ou o respeito étnico. Então vamos voltar. Ebony and Ivory Ebon, ebony equivale a ébano. E agora, o que é ébano? Ébano é uma madeira muito escura, tá? Preta praticamente. Ivory, marfim, né? O oposto, bem clarinho. Então aqui ele diz: Ebony and ivory live together in perfect harmony, side by side on my piano keyboard. Oh Lord, why don't we? Então, Ébano e marfim vivem juntos em perfeita harmonia, lado a lado, no teclado do meu piano. Oh Deus, por que nós não? We all know that people are the same wherever. Wherever we go, there is good and bad in everyone. We learn to live, we learn to give each other what we need to survive together alive. Então, nós todos sabemos que as pessoas são o mesmo em qualquer lugar que nós vamos. Há bem e mal em todo o mundo. Nós aprendemos a viver, nós aprendemos a dar uns para os outros o que nós precisamos para sobreviver juntos, vivos. Então, aqui a estrutura da letra sai um pouco da estrutura tradicional da oração. Os versos são interrompidos e a gente não percebe muito bem onde eles continuam. Isso pode atrapalhar, mas o foco vai garantir o sucesso para resolver essa questão. Então, tendo dito que ébano e marfim contrapõem as cores preto e branco, e voltando lá para a resolução da questão, Paul McCartney na letra dessa canção defende lá a alternativa é o respeito étnico, tá? Das diferenças étnicas, o preto e o branco vivendo juntos, se respeitando para viverem, né? Então a mensagem é bem legal e esse tipo de tema costuma ser abordado nesse estilo de texto, tá? Ou letra de música já tivemos letras de Bob Marley, por exemplo, tá? Bob Dylan também e alguns poemas, tá certo? E por fim, aqui para vocês lembrarem temas comuns para vocês já irem criando expectativas, ó, conflitos e guerras. Comumente tá? são abordados aí dentro desse, desses gêneros que eu acabei de falar, do poema e da letra de música, avanços científicos e tecnológicos, abordados a partir das notícias, como nós já vimos, diversidade, inclusão e igualdade, tá? social, étnica. E temos ainda o tema da variação linguística, o uso da língua inglesa e dos aspectos culturais da língua inglesa. Tá? Então atenção, assim aos termos que podem ter mais de um sentido nós já tivemos questões que abordaram por exemplo, os diferentes sentidos da palavra season que pode ser temporada ou estação né? isso fazia parte de uma tirinha então que explorava essa dupla possibilidade de sentido. Já tivemos textos em que se fala do não respeito a uma variedade linguística não tão prestigiada né? que não segue as normas gramaticais que não segue a língua padrão. Já tivemos textos falando de, de universidades que abandonaram a língua nativa para explorarem o inglês, para se inserirem na globalização. E também tivemos texto como esse do Globish, né, que seria o inglês global, uma nova versão da língua inglesa mais simples para permitir a comunicação internacional. Tá, gente? Então eu espero que dessa maneira eu tenha conseguido dar para vocês uma ideia geral dizer para vocês o que vocês podem esperar do ENEM e especialmente indicar o caminho para resolver essas questões de uma maneira mais simples e mais rápida para que vocês obtenham sucesso nessa avaliação, tá certo? Então, por enquanto, gente, thank you for joining us. Obrigada por se juntarem a nós, né? Foi muito legal trabalhar com todos vocês, estar em contato com gente de tão longe e ter também gente aqui tão pertinho, né? E Have a great test on Sunday. Ótima prova no domingo. Vamos ver aqui o que nós temos de recadinho antes de encerrarmos. Pessoal do YouTube, abraços para vocês, especialmente para o Túlio Hauber, para o Gabriel Moraes, para a Ana Carolina dos Santos Ramos, para Carla Faria, para a Daniele Luce. Para Gisele Cardoso de Itapema, Santa Catarina. Um abraço para todos. Mas para esses que pediram um abraço especial. Um abraço também para todos os que estão aqui presentes. E a última parte, talvez tinha muita gente esperando por isso, o sorteio. Vamos ver quem vai ser o Felizardo. Vitória Keller. Tá aqui. Não? A Vitória perdeu a chance dela. Vamos ver, vamos ver, vamos ver. Larissa Thaís Ferreira. Parabéns, Larissa, curte a tua camiseta, tá bem? That's it, guys. É isso, gente. Então, good night and have a good test on Sunday. See you.